Seja bem-vindo, bem-vinda. Nós estamos iniciando o nosso encontro com Jesus. Esse é um momento só seu, para que você possa relaxar o seu corpo e acalmar a sua mente. Pare um pouquinho o que você está fazendo agora. Encontre um local tranquilo e acomode-se confortavelmente. Se preferir, poderá fechar suavemente os seus olhos, entregando-se plenamente a esse momento de quietude. Pouse a sua atenção plena na respiração, sentindo a entrada e a saída do ar pelas suas narinas. Respire profundamente, conscientizando-se dos benefícios que esse ar traz ao seu corpo. Uma renovação de energias está acontecendo agora, nesse momento. O ar mais puro que chega aos seus pulmões traz renovação, vitalidade para todo o seu corpo. Inspire e expire suavemente, desejando se nutrir dessas energias restauradoras. À medida que você vai respirando suavemente, deseje também liberar todas as tensões do seu corpo e entrar em conexão com Jesus. Busque tranquilizar a sua mente, relaxar o seu corpo. Liberte-se de todas as amarras que lhe prendem ao seu corpo físico. Isso. Você alcançou um estado de emancipação que te levará ao encontro de Jesus. Visualize-se caminhando ao lado de Jesus numa paisagem bucólica, sentindo um aroma altamente pacificador. Sinta o contato dos seus pés numa relva macia e perfumada. A cada passo, ao lado de Jesus, você sente o seu corpo mais leve, a sua mente mais serena. E você pode agora conversar com Jesus, abrir o seu coração para solicitar ajuda na resolução de algum problema que vem trazendo-lhe desconfortos, causando-lhe inquietude e mal-estar. Abra o seu coração para Jesus. Fale com Ele sobre as suas preocupações. Muito bem. Agora, silencie a sua mente. Abra os seus canais receptivos e acolha em sua alma as orientações de Jesus. Ouça a mensagem do Mestre na acústica do seu coração. Muito bem. Manifestando a sua gratidão a Jesus por mais esse encontro, despeça-se dele e inicie a sua caminhada de volta. Faça uma respiração lenta e profunda e sinta-se retornando protegidamente ao espaço físico em que você se encontra.
E assim que desejar, poderá despertar, permanecendo na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.